conseguimos, pela nossa força, e nós temos uma garra enorme. Não, não quero fazer política, desculpa, isso aqui é um show de São João, não é um comício. Mas tudo bem. Vamos lá. Vamos mostrar um clipe para vocês, porque o vírus veio de longe, caminhou quilômetros, chegou em todos os lugares do mundo, todo mundo sofreu bastante. Calma aí, gente, que eu também estou vendo pela primeira vez, eu não vi. Não tem. Vou esperar eles pararem. Seguir? Estou esperando, né? A plateia está se manifestando. Como a gente vive num país democrático, a gente tem que deixar eles se manifestarem. Né? Cada um tem um presidente que merece, é verdade. Isso é um fato. Vambora. Bora, Simbora!